A Cresol entende que por meio da cooperação é possível superar esse momento. Assim como você, empreendedor, nossa preocupação é com a saúde das pessoas e empresas. Sabemos da importância de honrar o compromisso com cada família e fornecedor que depende de nós. A Cresol quer ser parceira do seu negócio com linhas de crédito adequadas a cada situação. Estamos à sua disposição nos canais digitais e no contato direto com nossos gerentes. Cresol, compromisso com quem coopera. O lugar certo para assistir aos jogos do Marreco Futsal é no Pátio Barley, um ambiente agradável para torcer com os amigos. O Pátio Barley tem cerveja gelada, comida de qualidade e um ótimo atendimento. E também aquela música ao vivo especial para animar a sua noite. O Pátio Barley ganhou o prêmio de destaque do ano do Jornal de Beltrão na categoria Bares, Cervejarias e Pubs. Venha curtir com os amigos o seu Happy Hour no Pátio Barley, que fica no prolongamento da Júlio Assis, em frente a Cresol Bazer, em Francisco Beltrão. A Vidal Revestimentos quer fazer parte de momentos especiais para você e sua família, ajudando a tornar o seu sonho uma realidade. Aqui você encontra um grande mix de produtos das melhores marcas e sempre com preços especiais e pagamento facilitado. Temos os melhores prazos no cartão, cheque ou carnê com parcelas fixas. Faça-nos uma visita e conheça nosso showroom, a Vidal Revestimentos. Aceita o seu veículo como forma de pagamento. Vidal Revestimentos, revestindo sonhos, transformando ambientes. Francisco Beltrão precisa de você para vencer o Covid-19. Não deixe coronavírus circular em nosso município. Fique em casa. Só saia se realmente for necessário. E cuide bem dos idosos e pessoas com doenças crônicas. A Prefeitura criou o cordão sanitário nos acessos da cidade e decretou a suspensão de várias atividades, mas permite o funcionamento de farmácias, postos de combustíveis, supermercados e outros serviços essenciais. O problema é sério e não podemos brincar. Todos em defesa da saúde e da vida. Vamos todos fazer nossa parte. Prefeitura de Francisco Beltrão. O melhor daqui é a nossa gente. A internet caiu e eu vi que a sua é muito boa. Teria como você me emprestar ela rapidinho? Espera um pouquinho. Isso aqui é uma capa. Tu é um super-herói? Ai, só um pouquinho. Oi, amor! Ai, que maravilha! Nossa, super adiantado! Internet Telecom, agora com planos de até 150 MB. Olá, muito boa noite para você, ligado com a gente aqui na tela da Ação TV, nesta noite de terça-feira. Hoje está aí o prefeito Kleber Fontana conosco aqui já, ao vivo nos nossos estúdios. Vamos bater um papo sobre Francisco Beltrão, sobre o enfrentamento ao Covid-19, ao coronavírus, também sobre as obras que estão sendo realizadas aqui em Francisco Beltrão, muitas atividades que não pararam mesmo durante esse momento. Nós temos também aqui a sessão extraordinária da Câmara de Vereadores, que está acontecendo nesse momento. O presidente da Câmara falou conosco. E ainda um vídeo que o Marcelo Regis mandou aqui para a gente. Vamos mostrar para você também no final do nosso jornal Primeira Mão, com a previsão do tempo, com vários assuntos e, claro, a sua participação. Prefeito Kleber, seja bem-vindo. Obrigado pela sua presença aqui na Ação TV. Primeira vez ao vivo aqui no estúdio. Já participou várias vezes em entrevistas, mas hoje aqui para a gente poder bater um papo sobre Francisco Beltrão. Boa noite.
Boa noite, Rafael. Boa noite a todos os amigos aqui da Ação TV. Mais um meio de comunicação, de informação, né, para a nossa população. Eu tenho procurado, sempre que possível, atender a todos os órgãos de imprensa, a todas as pessoas, porque eu acho que quanto mais nós levarmos de informação nesse momento e também buscar, através dos meios de comunicação, o feedback, né, do que pensa a comunidade, o que pensa as pessoas que percebem, que têm a noção do verdadeiro momento que nós estamos passando, melhor. Então, o objetivo da nossa vinda hoje aqui é conversar um pouquinho sobre esse momento, sobre como que está Francisco Beltrão frente a esse desafio que o Brasil e o mundo atravessam, né, o coronavírus, algo que pegou todos nós de surpresa, mas também falar de perspectiva, de futuro, do que se imagina, do andamento de obras. Enfim, estou à disposição de vocês aí. Quando o senhor fala que foi pego de surpresa, e todos nós fomos, num ano em que, me parece, do ponto de vista de produtividade, seria um ano excepcional. Nós vimos numa retomada, não é, prefeito? De 2019 foi o ano de acertar a casa, até porque nós vimos de uma eleição federal. O Brasil estava se organizando e a economia, o setor produtivo, vinha numa retomada apresentando bons números, janeiro, fevereiro, e aí em março veio esse coronavírus, né? Existia uma expectativa muito grande em cima do ano de 2020, porque em 2019 nós tivemos um crescimento irrisório, né? Um crescimento que ao término aí nós não chegamos bem a 1%, a gente fala 1%, mas sabe-se que a inflação também ela engole boa parte do nosso crescimento do PIB. E a expectativa é que 2020 fosse um ano melhor, né? Um ano de avanço. E hoje, lamentavelmente, a expectativa mundial é que quem chegar a 2021 na mesma situação em que estava em 2019 já está no lucro, né? Porque muitas pessoas não vão manter talvez a sua empresa nas mesmas condições, talvez o seu emprego, a sua rentabilidade, o seu padrão de vida, os grandes aglomerados não vão conseguir manter o mesmo ritmo de exportação. Enfim, infelizmente é uma situação que derrubou, congelou a economia mundial, e o Brasil, o Paraná, Francisco Beltrão estão inseridos nessa situação toda. Lamentavelmente, a gente tem que enfrentar esse desafio e tomar decisões difíceis, como as que se apresentaram de uns dias para cá, normalmente no dia a dia do prefeito, é de tomada de decisões. É natural, todo gestor sabe disso, e numa prefeitura é todo dia uma série delas, uma dezena ou mais de decisões por dia. Agora, decisões que envolvam a saúde, não é, prefeito, e que envolvam a economia, fica sempre entre a cruz e a espada, e nós vimos essa dificuldade. Temos visto, não só aqui em Francisco Beltrão com o Kleber, mas todos os demais prefeitos da região, os governadores, está todo mundo numa situação de pouca informação, porque pouco se sabe sobre o tal do Covid-19, o coronavírus. Agora, talvez no Brasil a gente teve certa vantagem, porque já havia passado por outros países, mas ainda assim, dados muito incipientes, né? E tomar decisão é bastante difícil nesse momento. Tem a dúvida, né? Eu sempre comento lá com o nosso pessoal, diariamente nós temos que tomar 70, 80, 90 decisões, né? Todo instante alguém entrando na sala, perguntando sobre como é que faz isso, como é que faz aquilo, documentos, assina, não assina. Então isso é normal, eu acredito que todo gestor, né, todo prefeito, toda pessoa que está à frente de uma grande entidade também passa por isso. A ideia e o objetivo é você errar o menos possível, né? Então dessas dezenas e dezenas de decisões que você toma diariamente, a grande maioria eu acredito que a gente acerta, uma parte a gente erra, e uma grande parte também você talvez pode ter tomado a decisão correta, mas aos olhos de uma parcela da população não foi de repente a melhor decisão, ou por questões econômicas, ou por questões ideológicas, ou por não entender todo o contexto, né? Então, é natural, uma parte de desconhecimento também. A gente recebe muita informação, muita opinião, muita sugestão, e boa parte delas são bem-vindas. Algumas, né, não são tão construtivas assim,
mas a gente tenta absorver todas elas, separar aquilo que é bom, que dá para ser utilizado, aquilo que não é bom descarta, e tentar errar o menos possível, né? Todos nós somos humanos, estamos prestes a errar a qualquer momento, erramos. A ideia é errar o menos possível para que as nossas decisões não afetem de maneira negativa a vida das pessoas, a vida da comunidade, enfim, do modo geral. E essa dicotomia entre preservar a saúde, preservar a vida e manter, principalmente nesse momento, manter a atividade econômica aquecida, tentar não congelar por completo as ações, né, a parte empresarial, econômica da sociedade, para que possa manter aí os empregos, as atividades que também fazem parte de qualidade de vida. Não adianta também a pessoa só ter saúde. Saúde é prioridade, a vida, a saúde. Mas logo na sequência, precisa ter a dignidade, precisa ter o trabalho, precisa ter condições de manter a sua família, as pessoas que te cercam. Enfim, isso também faz parte da qualidade de vida. Pois é. A gente tem visto também, agora que são 7 horas e 11, o pessoal está chegando aqui na nossa transmissão. Uma boa noite a todos que estão nos alcançando aqui através da internet. Deixa eu mandar um abraço lá para o Tiago Folador, que está em Nova Prata. A Ana Paula dos Santos está dando boa noite. O Jacir Cariscura, o Cleomar Frigeri. Se falar Cleomar Frigeri, ninguém sabe quem é, né? É o Neguinho lá do Jacutinga. Um abraço. Motorista da Educação. Quem mais está com a gente aqui? O Rodrigo Brizola, o Bolinha. O Abel Vito está dando boa noite. A Matilde Nuenberg também. Boa noite para todos vocês. Enfim, você que quer também participar, mande aí a sua mensagem, mande o seu boa noite, mande a sua pergunta. Nós faremos aqui ao prefeito Kleber Fontana, que está conosco ao vivo às 7h11, 18 graus, 4 décimos é a temperatura. Há uma preocupação bastante grande, sobretudo do Ministério Público, né, prefeito? Nós vimos, não é de hoje, que os gestores públicos têm que prestar contas, além da Câmara de Vereadores, além da população de um modo geral, a imprensa que acompanha o dia a dia, muito diariamente, por mais de uma vez por dia, seguramente tem que responder aos questionamentos do Ministério Público. Aqui em Francisco Beltrão, nós vimos a atuação da Promotoria Pública nessa situação do fecha comércio, abre comércio, e nós, inclusive, ouvimos o promotor, demos ao espaço para que ele se manifestasse, foi através de nota oficial, ele não quis falar com a imprensa, mas, e a gente entende, a preocupação do Ministério Público também nesse momento, contudo, gera muita burocracia, muito entrave, não é, prefeito? Quando as decisões precisam ser tomadas de maneira rápida. A Constituição de 88 criou, né, a figura do Ministério Público, dos nossos procuradores, promotores públicos, e tem um papel fundamental no Estado Democrático de Direito. Eles são guardiões da sociedade também, tal qual também o legislador, tal qual outras esferas. Hoje nós temos aí cerca de 5 ou 6 organismos, entidades que ajudam a fiscalizar. A legislação avançou muito na questão da transparência. Hoje todos os atos, por exemplo, da Prefeitura de Beltrão, dentro do mesmo dia eles são publicados dentro do portal da transparência. Então, o que ocorre com o Ministério Público é que ele é realmente o grande fiscal e protetor da sociedade. Então, nós temos que entender isso também e trabalhar de acordo com as recomendações, com as normatizações, com o cumprimento da legislação. Eventualmente, poderá haver ponto de vistas diferentes sobre uma matéria, mas acredito sempre que tanto a Promotoria Pública quanto o Executivo Municipal, o Legislativo, o próprio Poder Judiciário, sempre tem que buscar a melhoria, aquilo que é melhor para a sociedade. Às vezes, poderá haver divergências de um ponto de vista específico, mas todos nós, todos os entes federativos, buscam garantir os direitos da sociedade, da coletividade, e, quando não possível, da maioria da população. Às vezes você tem decisões que vão se confrontar entre um setor e outro, então você busca sempre a maioria, aquilo que vai ser mais benéfico para a grande maioria e, às vezes, claro, vai desagradar uma minoria. Mas eu acredito que o papel do Ministério Público tem sido importantíssimo no Brasil, não só nesse momento, mas historicamente. Nós estamos vendo aí a própria Operação Lava Jato, tudo que trouxe, né, à luz do dia, importante, e outras situações. Então, claro, às vezes,
O gestor pode ficar um pouco engessado no seu dia a dia, na maneira de trabalhar, mas faz parte para garantir, assim como todas as legislações que foram criadas até então, para garantir o sucesso, a transparência e o objetivo final, que é uma administração, que é a coletividade. A nossa audiência está começando a ficar boa, prefeito. O pessoal está chegando aqui na nossa transmissão e já está perguntando. Deixa eu só registrar aqui a participação. O Silvio Roberto de Souza está dando boa noite. O Ageu também está com a gente aqui. O Jorge Altair Gross. A Alda também, a Alda Simuca, é isso? Está com a gente, está dando boa noite. E o Roberto Vivian, quero aproveitar a pergunta dele até para enganchar mais uma. Ele diz, gostaria de saber em relação às questões de melhorias e aumento de leitos para atender a pandemia. Como é que o prefeito vê isso e se será feito algo nesse sentido? Eu aproveito para estender um pouco mais a pergunta e dizer o que está sendo feito neste momento. Outras ações já foram tomadas. Uma delas agora é a distribuição de máscaras, mas qual é a medida do momento em relação ao Covid-19? Olha, desde que se iniciaram a divulgação, vamos dizer assim, por parte do Estado, por parte da União, a preocupação, porque isso, na verdade, a gente ouvia falar muito de longe, né? Isso tomou forma mesmo e chegou mais com uma intensidade maior, as notícias a partir aí da segunda quinzena de março. Em torno do dia 17, 18, é que começaram as preocupações, os anúncios por parte do governo do Estado, do Ministério, e nós imediatamente iniciamos, então, algumas alterações. Primeiro, nós criamos uma central de informação que funciona até às 22 horas. Se houvesse necessidade, nós já tínhamos um plano B para que ela funcionasse 24 horas por dia, né? Uma central de informações que tem um telefone fixo, 3520-2123, e esse também tem os WhatsApp, que vocês devem estar aí. Está na página da Prefeitura. Está na página da Prefeitura. Não agora, porque daí sai do nosso programa. Perde aí. Depois está lá na capa já, né, os WhatsApp que você pode... Isso foi desde o primeiro dia. Desde o início, nós montamos ali na Prefeitura mesmo, uma central, também colocamos... Isso tirou bastante o fluxo da UPA. Tirou, porque veja, na primeira segunda-feira, a nossa média de atendimento na UPA era em torno de 350 pessoas por dia, que passavam pela unidade de pronto atendimento. Na segunda-feira, que foi quando começaram as conversas e veio a público a questão do governo do Estado, anunciando no Paraná os primeiros casos, nós tivemos já um pico que passou de 500. E aí nós entramos já, prevendo esse aumento, dessa corrida até a UPA, nós entramos com a central. Na quarta-feira, nós já tivemos 140 casos somente na UPA. Então, veja, ele veio praticamente para um terço do atendimento, mais de um terço do atendimento que existia na UPA na segunda-feira. Então foi uma medida muito importante, porque muitas pessoas que iriam até a UPA simplesmente para uma informação ou fazer uma primeira consulta que talvez não fosse necessário, já tiraram por telefone, porque ali estavam enfermeiros, técnicos de enfermagem, médico na retaguarda. Então veja as ações... A criação da central. Lá na UPA nós mudamos o fluxo, nós criamos uma entrada ao lado, montamos uma tenda lá na frente, criamos uma entrada ao lado para que as pessoas que chegam lá com síndrome gripal, então aquela pessoa que chega com dor de garganta, com dor no corpo, eventualmente febre, tosse, essas pessoas a gente chama síndrome gripal. Na grande maioria dos casos é uma gripe normal, mas como nós estamos vivendo esse período de coronavírus, de Covid-19, a pessoa já se preocupa, né? E já vai para a UPA achando, pensando que pode ser o pior. Então, para que nós, e a gente não tem certeza, até que não faça consulta, e se tiver suspeita, né, colher o exame. Então, para evitar que esse paciente entrasse na UPA, e lá tem um monte de gente aguardando, para outras coisas, consulta para... A pessoa que está com a pressão alta, a pessoa que cortou o dedo, que machucou, que quebrou o braço, que caiu, que está passando mal por intoxicação alimentar, enfim, tudo isso, né, que diariamente as pessoas vão até pronto atendimento, para evitar que essa pessoa entrasse lá, nós fizemos uma pré-triagem. Então ela com síndrome gripal, ela já é encaminhada para uma outra entrada.
que aí já tem uma outra equipe que está paramentada, preparada para atender esse paciente, que poderá ter, né, poderá estar contaminado, e essa equipe também, ela não trabalha junto com a outra equipe, para evitar que as nossas equipes também se contaminem. Paralelo a isso, nós também fizemos o fechamento do comércio a partir do dia 21, aliás, dia 20, às 18 horas, né, nós fizemos um decreto fechando, montamos as barreiras sanitárias. Francisco Beltrão foi o pioneiro no fechamento de ruas aqui na região, nós saímos muito na frente, fechando ruas, montando. Eu quero aqui aproveitar e agradecer todos os nossos agentes de saúde que trabalharam muito nas barreiras, os nossos voluntários, né, o pessoal aí do Debetran também que trabalhou, o pessoal da Polícia Militar, os voluntários do Rotary, da Maçonaria, do Lions, todo mundo que foi ajudar, professores que foram requisitados para ir trabalhar nas barreiras, porque ela funcionava 24 horas por dia. Então, veja, quatro barreiras 24 horas por dia, você precisava um batalhão de gente. Pessoal que ficou lá na cozinha dando retaguarda, levando comida, café, água, pessoal da iluminação pública que levou pontos de luz para toda uma infraestrutura, né, aviação de obras, saúde, dando apoio para essas barreiras. Paralelo a isso, nós começamos uma aquisição gigantesca de EPIs, jalecos, confeccionamos aí, as empresas aqui de Beltrão mesmo foram acionadas para confeccionar jalecos, milhares de jalecos nós compramos, descartável, para que os nossos médicos, enfermeiros, técnicos de enfermagem pudessem atender a população e descartar aquele jaleco para que não haja contaminação. Providenciamos uma grande aquisição de álcool gel também para todas as unidades. Estamos disponibilizando, estamos comprando mais de 100 mil máscaras. Nesse momento tem gente aí fazendo máscara para vender para a prefeitura, para nós distribuirmos para a população. Eu acho que Beltrão é um dos pouquíssimos municípios que está fazendo essa distribuição de máscara em massa, né? Trabalhamos aí, o ouvinte aí, o telespectador, perguntou sobre o número de leitos, né? Nós trabalhamos, criamos o comitê Covid-19, que trabalha junto, 8ª Regional, Hospital São Francisco, Hospital Regional, UPA, CEONC, Policlínica, enfim, todos os entes da saúde, numa grande rede, SAMU, junto com a Secretaria Municipal de Saúde, e nós ampliamos o número de leitos, né, tanto o leito normal quanto os leitos de UTI. Por exemplo, hoje, o Hospital Regional tem uma condição bem maior de leitos de UTI, de respiradores, do que tinha antes do início da crise. O próprio São Francisco também, nós baixamos muito a demanda, tiramos as eletivas, né, cirurgias e atendimentos eletivos. Por quê? Para liberar leitos, prevendo a possibilidade da Covid-19. Graças a Deus, nós estamos tendo um respaldo, uma resposta muito boa até então. É apenas um caso confirmado pelo LACEN. Este caso, a pessoa já está bem, já passou mais de 20 dias, está recuperada, já está à vida normal, não transmite mais, não tem mais risco em relação à sua saúde, à sua família também. Essa pessoa ficou em quarentena, né? E nós temos hoje, eu acredito que dois casos, se eu não me falha a memória, todo dia sai, mas dois casos já ainda aguardando. Já vamos conferir o boletim de hoje. Aguardando o resultado do LACEN. Temos um teste rápido que deu positivo, mas ele não é contabilizado ainda, porque tem que aguardar vir o definitivo, né? Porque muita gente não entende, Rafael, o seguinte, a diferença do teste rápido e do teste realmente do LACEN, esse que vai para o laboratório central. O teste rápido, que é vendido em alguns laboratórios, que o município mesmo está adquirindo, estamos aguardando chegar, nós compramos 1000 testes rápidos para fazer principalmente nos sintomáticos, é o seguinte, vamos imaginar o seguinte, que o Rafael me transmita o vírus, por alguma razão você tem e passou para o Kleber. Eu fizer o teste rápido hoje, amanhã, que é quarta-feira, quinta, sexta, sábado, não vai acusar. E eu já estou e fica transmitido e não vai acusar. Por quê? Porque ele é um teste que só vai acusar a partir do sistema imunológico. Dos anticorpos. Dos anticorpos. Então, ele identifica no sangue que o teu organismo já está combatendo o vírus. E isso pode levar 7 dias. Geralmente, de 6 a 7. Já passou para muita gente. O teste que nós enviamos ao LACEN, ele demora um pouquinho mais para chegar, mas ele identifica o vírus. Ele é colhido a saliva,
né, na região do céu da boca, da garganta, nas narinas, enfim, essa é colhida nas chamadas mucosas. E se houver a presença do vírus, ele vai identificar a partir do segundo dia. Então também tem que ter cuidado, porque daqui um pouco a pessoa fez um teste rápido e não acusou, mas ela já está contaminada e não vai acusar. Por isso que nós estamos sempre nos referenciando nos testes do LACEN. Tá? E são muitas, muitas e inúmeras as ações que nós estamos fazendo, reorganizando toda a estrutura, adquirindo material, contratamos pessoas, abrimos contratação de médicos, técnicos de enfermagem, enfermeiros, para poder dar apoio a toda a cadeia, a toda a rede da saúde em Francisco Beltrão e, por consequência, também na região, porque Beltrão é cidade polo, tanto é assim que alguns casos da região que foram identificados foram coletados aqui em Francisco Beltrão, dois deles na UPA, né? O caso do Virê, o caso acho que de Manfrinópolis, foi feita a coleta na nossa UPA, porque Beltrão é município polo e assim é que se procede. Tem uma dezena de perguntas já chegando aqui. Prefeito, eu preciso fazer uma pausa. Tem recado aí, Adolfo? Tem que faturar? Tem comercial ou não? Hoje é direto. Então, se tiver comercial, pode chamar o comercial aí que a gente vai registrando as participações. O Matheus Vieira, o Anildo Krug, que está dando boa noite, o Vitor Pereira, o Rodrigo Hoffman, o Valdecir Cavarzan, também o Almir Zanetti está com a gente aqui, o Márcio Picasso, ele está dizendo boa noite, ótimo programa. Puxa, tem um montão de gente aqui. O Cláudio Borges está dando boa noite também, secretário de Viação e Obras. Denilson Paulo Machado, o Edson Paulo Brufatti. O pessoal está perguntando aqui, os bares vão continuar fechados? As aulas vão voltar? E o Walter Belé está dizendo, interessante ouvir a opinião do prefeito em relação à reabertura do comércio na nossa cidade. Como é que ele avalia? Aproveito também para parabenizá-lo pela dedicação. Vamos para o intervalo aí, tem um comércio. Quem que é agora? Inovata dá o recado e o prefeito volta respondendo aqui. Quando a gente se torna mãe, a nossa atenção se concentra em fazer escolhas que promovem a segurança, o bem-estar e o conforto dos nossos filhos. E com as três pequenas aqui em casa, não seria diferente. Foi pensando na Helena, na Clara e na Isabela que eu optei pela Inovata na hora de transformar o quarto delas e fazer uma linda brinquedoteca. Além de superar todas as nossas expectativas, a marca Inovata entregou, como sempre, qualidade, novidade e tudo o que há de mais moderno no mercado. Para mim, ver a alegria em ter um cantinho tão aconchegante e com a carinha delas é tudo. Inovata, ambientes que completam o seu estilo. Aí, obrigado a Inovata, são 7 horas e 28. Olha aqui, ó, deixa eu ver quem mais está com a gente aqui. A Ilse Coelho, que é que está perguntando sobre os bares. Jossi Norton Caduri, prefeito, decreto não fala, tem proibição dos bares, todo mundo está perguntando aqui. Top aí sim, Minha Beltrão, Isaías de Oliveira, o Alessio Mício. Boa noite, agradeçam ao prefeito, fez tudo certo, parabéns. Quem mais? O Rafael, em relação ao caso do Verê, está no regional. Bom, vamos antes, em relação ao... Se o senhor puder ser mais objetivo, só para a gente poder fazer mais respostas aqui, nós temos que falar das obras, tem bastante coisa para a gente falar aqui. Você fica com a gente, compartilha, chama a turma aí, que nós estamos com o homem aqui hoje. Está aqui. Não, mas eu tenho que falar bastante, que deve haver menos perguntas, né? Senão... Não, mas as perguntas não são tão difíceis de responder. Não. Não tem nenhuma de física e matemática, está tudo tranquilo. Em relação à tua avaliação da reabertura do comércio, e daí aproveita e engancha dos bares. Olha... E das escolas também. Foi uma decisão difícil, nós conversamos muito com a nossa equipe técnica. Aliás, eu tenho ouvido muito a equipe da saúde, porque realmente... Nós precisamos nos respaldar na nossa equipe, é eles que são os grandes responsáveis por avaliar a situação, me trazer as informações, e a partir das informações que nós temos é que nós podemos avançar mais ou menos. Então, primeiro nós temos que lembrar, Rafael, que o comércio estava fechado desde o dia 21. Então, veja, aliás, dia 20, 18 horas, né, que entrou o primeiro decreto. Aí tivemos uma semana inteira fechado o comércio, as empresas, e voltou na segunda-feira
Dia 30. 30 e 31. É, 30 e 32 dias. E aí na quarta nós fechamos novamente. Por quê? Porque eu sempre disse o seguinte, a qualquer primeiro sinal de que nós... E vale lembrar, eu presenciei, e aí eu estou dando meu testemunho de repórter, uma das defesas que o senhor fez foi em relação à economia, numa reunião que participou com os prefeitos. Mas aí os próprios comerciantes vieram pedir para fechar. Eu me recordo disso. Foram atendidos pelo secretário Laércio Corazza, pelo vice-prefeito, foram ouvidos, o senhor estava em reunião. Prefeito, fecha, fecha, estamos lá, estamos com medo, o comércio está tá sem movimento. Do modo geral, nós não podíamos arriscar. Então, naquele momento, eu lembro bem, na terça-feira, surgiram os primeiros casos na região, foi identificado também, chegou o exame do primeiro caso de Beltrão, e nós demos um passo atrás. Não tem problema nenhum em ter que voltar atrás, ter que fechar novamente, como nós fizemos lá atrás. Agora, há também de se ponderar, de se pesar, o risco chamado risco calculado. Né? Nesse momento, pode ser que amanhã mude a situação. Nesse momento, nós temos um caso confirmado que já está curado, a pessoa já está bem. Nós temos um índice bem abaixo de 50% dos leitos hospitalares sendo utilizados. Então, quer dizer o quê? Que nós temos condições de dar o atendimento à nossa população, nós temos a estrutura de EPIs, né, de equipamentos de proteção à nossa rede, aos nossos servidores da saúde, tanto da prefeitura quanto do Estado. Então, essa situação nos dá uma certa tranquilidade e aquilo que a gente fala, é algo calculado. A qualquer sintoma, qualquer sinal de que nós podemos estar correndo um risco de não ter condições de atender ou de garantir essa situação, a gente pode voltar atrás. Então, a decisão foi em cima disso, do momento que nós estamos vivendo e também a preocupação, claro, com a economia. Como eu já disse, em primeiro lugar, sempre absoluto, prioridade absoluta, a vida e a saúde das pessoas. Aí, em segundo plano, a questão da economia, que também é uma preocupação do gestor, porque faz parte, como eu já disse, da qualidade de vida, a manutenção dos empregos, das empresas, a geração, porque também, senão, daqui um pouco, nós não vamos ter recurso nem para pagar os funcionários da saúde. Pois a arrecadação já está caindo. Está caindo. Hoje mesmo nós tivemos a primeira estimativa, até autorizei que divulgasse, aí dentro de uma questão de transparência que a gente sempre faz, anunciando tudo aquilo que é importante que seja anunciado. Beltrão vai perder nos próximos 90 dias, vai deixar de arrecadar, mais de 12 milhões e meio de reais, entre retorno de ICMS, retorno do Fundo de Participação dos Municípios, o ISSQN, que é o Imposto sobre Serviço de Qualquer Natureza, o ITBI, que é o Imposto da Transição Imobiliária, enfim, o próprio IPTU, a inadimplência, que vai aumentar. Tudo isso, o retorno, né, dos impostos como ICMS, a nossa parcela do município, IPVA, tudo isso faz com que caia a arrecadação e nós precisamos manter as estruturas funcionando. Então, há também uma lógica em você conseguir segurar parte da economia funcionando para não afetar os serviços essenciais. É importantíssimo. Quanto aos bares aí que a pessoa perguntou, olha, eu até fico impressionado como o beltronense brasileiro gosta de bar, né? Eu fiquei, todos nós ficamos assim, nossa, veio muito forte o pedido de bares. Gente, é uma questão de bom senso. Como eu acabei de dizer aqui, eu seria o primeiro a ter a vontade de que tudo voltasse a funcionar normalmente. Se nós tivéssemos garantias de que não houvesse aglomerações, seria uma tranquilidade. Eu imagino que nós vamos poder gradativamente, ao longo dessa semana, da semana que vem, ir fazendo liberações. Agora, nesse momento, é mais importante do que tudo é o bom senso das pessoas. Né? Então, assim, você garante que o cidadão vai lá no bar tomar a sua pinguinha e corre para casa? Tem como você garantir isso, né? Ele vai encontrar o amigo, vai ficar no balcão, vai chegar o terceiro, vai chegar o quarto e vão ficar conversando, porque o povo é assim, a gente é assim. Não tem como. Vai pedir um pastel, uma coxinha, vai tomar uma cerveja. Então, é difícil, porque é um local de aglomeração. Ah, mas o mercado também é. Mas o mercado são itens
básicos, alimentação. Né? Você não consegue ficar sem, você precisa manter a família. E nós temos como fiscalizar, porque não são tantos mercados assim. Então, a fiscalização passa, orienta, o proprietário também é responsabilizado por manter o distanciamento. Agora, bares e similares, nós temos dificuldade pelo número. Né? Em alguns bairros, aí, se você observar bem, tem praticamente em algumas ruas um bar por quadra. Né? Em alguns trechos tem muitos. Então, nós não temos como fiscalizar. E a aglomeração é uma preocupação. Mas, olha, todos os nossos amigos proprietários de bar, lanchonetes e afins, aguenta mais um pouquinho. Eu acho que logo, logo nós vamos ter condições. Né? E, eventualmente, quem aí realmente não tiver condições de cumprir a risca, né? É para cumprir, mas perceber alguma coisa, use o bom senso. Tá? Começou botar muita gente ali, você mesmo que é o proprietário ou responsável, ou mesmo você que está passando por ali observar, pede para o pessoal se afastar, se retirar, fechar a porta, porque todo mundo nesse momento é fiscal. Todo mundo, não é o prefeito, o governador, todo cidadão de bem, que é o bem da sua comunidade, deve ajudar a fiscalizar. Ah, mas não acredito nisso. Bom, se você não acredita, é outra história. Mas a ciência está aí, os dados estão aí, e é uma doença que, para muitos de nós, vai passar batido. Mas, para alguns, pode levar à morte se a pessoa tiver fragilidade, tiver questão aí de outras doenças pré-existentes. Nós não temos como garantir a saúde das pessoas. Olha aqui, ó, o bar vende álcool em líquido. É o Sérgio Aia que está falando isso. Tá bom, a gente sabe. Então, é ao vivo aqui o negócio, né? Se for assim, a gente vai ter que beber álcool à beira da piscina, porque é álcool e cloro, né? Então, calma lá. A Claudinha Moisés está participando, obrigado pela participação. A Paula Monique de Campos está dizendo, prefeito, abriu o comércio, mas nós funcionários estamos sofrendo, pois a lotação não tem horário certo, tá? Um pouco bagunçado, está super lotado. Tá bem bagunçado, inclusive, eu estou bem aborrecido com isso. Ontem nós notificamos a empresa do transporte coletivo, tá, hoje pela manhã eles devem ter recebido. Eu não admito, nós não vamos admitir brincadeira com a nossa população. Então, a empresa já sabe que ou trabalha certo ou nós vamos começar a aplicar as penalidades. Então, é uma questão que eu já estou acompanhando, estou muito aborrecido com tudo isso, porque a nossa população não pode sofrer. Ah, mas nós estamos em dificuldade. Bom, é outra história. Eu não admito que uma empresa em 20 dias, 25 dias... tenha já dificuldade financeira. Depois de um mês, quem sabe? O que aconteceu ontem foi uma palhaçada no terminal, deixarem pessoas aguardando por horas o ônibus lá. E isso, se acontecer novamente, nós vamos tomar ações muito drásticas, porque a empresa tem que ser parceira da comunidade, parceira da administração, prestar bons serviços e qualidade conforme o seu contrato de concessão rege. Então, infelizmente, estou dando aqui o puxão de orelha ao vivo, porque o que aconteceu ontem já foi notificado e nós não vamos mais admitir isso. Mas aí, tá aí o puxão de orelha do prefeito. Olha, o Francisco Rossato Cavelhon está dizendo, boa noite, parabéns pela estratégia de uso obrigatório de máscaras, pois mais de 90% está usando. Isso sim, acredito que evita o contágio. Falando em máscaras, o Adolfo Pegoraro teve, inclusive a prefeitura... E nós já estamos errados aqui, né? Porque nós devia estar de máscara, mas quando eu entrei aqui... O Rafael falou que se a gente manter a distância aqui, nós estamos a 3 metros, não, 1,5 metro. É o cenário virtual. Não, 1 metro sim. É virtual. 1 metro sim. Tem que manter a distância aí, depois a gente corre usar a máscara. Tá certo. E falando em máscaras, enquanto não chega, a da prefeitura que vai chegar aí na sua casa, mais de 100 mil máscaras serão distribuídas aqui em Francisco Beltrão, mas enquanto não chega, a burocracia da compra, a demora para chegar, e se você puder adquirir, a Belfarma, que é a nossa colaboradora aqui do jornal Primeira Mão, tem a dica para você. O Adolfo Pegoraro esteve lá e conferiu. Fala pessoal, tudo bem? Uma dica para você que está procurando máscara, agora que está essa exigência aqui em Francisco Beltrão. Eu estou aqui na Belfarma, do Ítalo. No centro também, na Cidade Norte, a Belfarma. Essa aqui que é a descartável, que é a máscara descartável, o valor está R$1,50. E a dica que eu dou é essa aqui, ó, R$6,50, essa aqui ela é reutilizável, o bom é que ela é branquinha, assim depois você pode colocar na que boa, enfim, para questão de utilizar mais uma vez, né? Então um valor justo, um valor legal aí para você não ficar sem máscara, né? É importante neste momento
ter máscaras e a Belfarma tem para você, tanto aqui na unidade do Ítalo, no centro, como também na Cidade Norte. Um abraço a todos. Valeu, Adolfo Pegoraro, pelas informações. Olha, o Edmar Stadler está participando, está dizendo parabéns ao Primeira Mão e à Ação TV, sempre informando a população e parabéns ao prefeito pela ótima condução dos trabalhos, sempre visando o melhor. É, o Amaury Rocha do Nascimento, boa noite, parabéns pela entrevista. O Matheus Bortotti, mandar parabéns para o Paulo, que está de aniversário hoje. O Dalmor Coeres, boa noite, bom trabalho, obrigado, Dalmor. O, quem que está? O Paulo, que está de aniversário. Tá bom, se não fosse o coronavírus, nós ia lá também. Éder Padilha, sobre o trabalho dos professores de educação física. Isso também é uma questão que está pegando as academias, os personal trainers. São vários segmentos. E, né? E eu quero aproveitar também para que o senhor pudesse explicar um pouco sobre o que está sendo elaborado em relação aos PSS que foram dispensados, a um estudo que não, eu sei... Não, não foram dispensados. Né? O contrato foi suspenso por 15 suspenso. Dias. Aliás... Deixa eu falar aqui, muita gente foi até as redes sociais aí e mentiu um pouquinho para a população aí em relação... Ninguém foi descontado 100%, tá? Então você que leu aí o comentário, o que fez, faltou com a verdade. Foi descontado 15 dias, tá? Dos PSS, por quê? Diferente do servidor concursado, o PSS é um processo seletivo. Ele não tem vínculo, o contrato dele o máximo é 2 anos. Então, ele não tem estabilidade de emprego. O prefeito poderia simplesmente cancelar os contratos e mandar todo mundo embora. Nós não fizemos isso. Nós suspendemos porque não estão trabalhando. Como é que eu vou ficar pagando se não está trabalhando? Então, naquele primeiro momento, suspendi 15 dias, foi descontado realmente dos contratos, mas não foi, ninguém trabalhou sem receber. Então, eu vi pessoas dizer, descontaram 100%. Olha, vá até o RH, porque se alguém descontou 100% tem coisa errada. Mas serão dispensados, prefeito? Há um estudo então, que pode ser feito? Então, nós estamos conversando porque assim, esse é um momento, PSS, veja, esse é um momento estagiário, que... gratificações, nós já cortamos parte do salário de secretários, parte do salário de cargos comissionados, salário do prefeito e vice-prefeito já veio pela metade, estamos vendo agora para fazer corte em gratificações e vamos ter que ajustar, sim, estagiários, PSSs, demais gratificações para servidores. Acabamos de dizer aqui, há uma defasagem nos próximos 90 dias de mais de 12 milhões e meio de reais. E não é Francisco Beltrão. Você vê ali, ó, Pato Branco mesmo, a semana estavam lá o pessoal, os estagiários, os PSS também revoltados, que foi cortado. Se não tiver dinheiro, como é que faz? Então, qual que é a ideia da administração, do prefeito, da sua equipe? Tentar diminuir um pouco para todo mundo, aquilo que é possível, que é legalmente possível, tentar baixar para garantir que todos permaneçam no seu trabalho. Eu vou brigar o máximo possível para não ter que demitir ninguém, para não ter que suspender, que cancelar contrato. Uma coisa é suspensão. Tá? Suspensão o que é, Rafael? O seguinte, olha, teu contrato agora, que você não está trabalhando, você fica em casa, tá? Eu não tenho dinheiro para te pagar agora, porque senão não vai ter dinheiro para te pagar lá na frente, quando nós ampliarmos e voltarmos. Agora, eu não vou te mandar embora. Quando voltar essa confusão aí, o teu emprego está garantido. E a grande maioria das pessoas aceitam isso e entendem isso. Né? Abrir mão de uma parcela, de um pouco, para poder manter. Infelizmente, alguns não entendem. Então, respondendo essa questão do PSS, foi exatamente isso que a gente fez. Nós tivemos que suspender alguns dias o contrato, suspender, mas não mandamos ninguém embora e não cortamos 100% do salário, como foi dito aí, não. Academias e... então vamos lá, bem lembrado. Existem muitas atividades que nessa primeira flexibilização não entraram, até porque senão não era flexibilização, era voltar ao normal. Né? Então, academias, bares, discotecas, danceterias, pubs, tabacarias. Hoje, por exemplo, eu recebi... Aliás, ontem, o pessoal das vans, do transporte escolar, o que nós vamos fazer se as aulas estão suspensas? Vou obrigar as pessoas a continuar pagando? Infelizmente, bom, me corta o coração. Sei que tem gente que tem que pagar a mensalidade da van, lá, a parcela da van, às vezes tem que pagar o motorista, mas nós vamos fazer o quê se não está levando as crianças para a aula? É justo também cobrar dos pais a manutenção? Se o pai puder pagar, tudo bem, quem sabe paga agora e lá na frente desconta, não sei.
Mas a prefeitura não tem como manter isso, como bancar. E mesmo se tivesse, é ilegal. Eu não posso pegar dinheiro da prefeitura e pagar o particular assim, né? Sou pena de ter que também responder. Então, existem várias áreas que estão sofrendo com isso. A gente sabe disso. Então, a flexibilização que ocorreu desde ontem, veja, hoje é terça, começou ontem. Ela vai ter um primeiro momento, que acredito que seja essa semana. Se tudo correr bem, a semana que vem a gente pode rever algumas coisas. Agora, não dá para voltar uma parte na segunda e na terça já querer que tudo volte ao normal. Aí nós estamos sendo irresponsáveis. Ah, mas a minha academia eu cuido. Você pode cuidar uma pessoa, duas, três. Você consegue cuidar 10 pessoas dentro da academia trocando toda hora de equipamento? Como é que faz isso? É humanamente impossível. Você está dando aula aqui para o Rafael e está olhando para ele, o cidadão ali atrás trocou de equipamento e não esterilizou o outro, não higienizou. É um negócio complicadíssimo. Né? Mas olha, gente, de coração, nós estamos muito preocupados com todos os ramos da atividade, estamos usando muito bom senso para não prejudicar ninguém. Agora, precisa um timezinho aí, precisa um tempozinho aí para a gente ir adequando, tá? E aquilo que for possível, nós já estamos trabalhando no sentido de fazer um plano, ao mesmo tempo que é de contingenciamento de recursos, também flexibilizando alguns impostos, ampliando o prazo. Olha, essa semana mesmo anunciei aí que o IPTU, a parcela de abril, você vai poder pagar até agosto, tá? O ISS desse mês, então, não paga, deixa para pagar o mês de maio. Se chegar em maio e a condição ainda estiver ruim, a gente joga mais para frente. Outras coisas nós estamos tentando ver de que maneira a gente pode ajudar. A ideia é que o poder público, seja ele federal, estadual, municipal, possa fazer algum tipo de compensação a estas pessoas. Mas isso não vem pronto, não é receita pronta. Isso a gente tem que ir conversando, analisando e ouvindo todos os segmentos. Então, esse pessoal que está aí bem preocupado, com razão, não imaginem vocês que o prefeito esqueceu de vocês. Não é isso. Nós estamos muito preocupados e nós, logo, assim que puder, a gente vai olhar para aumentar essa flexibilização. Muito bem. São 7h47. Tem mais recado aí, Adolfo Pegora? Tem comercial ou não? Instituto Jefferson Bisotto, se tiver, solta aí e nós vamos mostrar aqui as obras. Quero saber do prefeito Kleber se o dinheiro para a conclusão dessas obras, baseado aí nessa queda de arrecadação, se está garantido, se as obras concluem esse ano. A trincheira a gente já viu que já está terminada, tem a rodoviária construindo, tem também o túnel para contenção de cheias. A gente vai falar de obras, mas depois o recado do Instituto Jefferson Bisotto. Confere aí. Para de... Está aí o recado do Instituto Jefferson Bisotto, que a gente torce também para que possa voltar logo a fazer esse trabalho. O pessoal está perguntando aqui sobre as aulas, quando volta. Tem muita pergunta aqui, mas eu queria mostrar aqui um pouco das obras que Francisco Beltrão está realizando. Entre elas, a da trincheira, nós temos imagens aí. É a da trincheira que está primeiro ou não? Olha aí, ó. Esse é o túnel, então, né? Vamos mostrar o túnel de contenção das cheias. Olha ali o tamanho do buraco já. Passa uma patrola ali, ó. Essa obra, prefeito, tem previsão de conclusão? Quanto tempo ela está? Acho que está desligado ali. Quanto tempo ela tem previsão para conclusão? Obra, e se o dinheiro está... Tá... Sim, veja, essa obra é uma das que o dinheiro está na conta. É uma obra, eu tenho dito sempre que é a obra do século, né? É uma obra fantástica. Esse túnel aí é a saída do túnel. Aí você consegue enxergar metade do que vai ser o túnel. Por quê? Embaixo da máquina, aí nós vamos ampliá-lo e vai praticamente dobrar esse tamanho. Ele deve estar aí com 4 metros de altura, ele vai ficar com 8. É uma grande vazão, tá? Né? É uma enorme, é uma vazão de 231 ou 237, acho que é 231 metros cúbicos de água por segundo. Então, realmente, é muito grande.
E essa obra nós temos o recurso para terminar ela, sim, já está na conta, essa obra está garantida. Agora, é uma obra complexa e que vai se estender por todo o ano de 2020, vai entrar o ano 2021, nós queremos ver se ela fica pronta 2021, porque além do túnel, o túnel, acredito que em 6 meses deva estar pronto. Agora, nós temos a parte do canal também, que é a outra parte, que liga ali o Parque de Exposições até o Rio Marrecas, e essa é um pouquinho mais complicado, porque as detonações serão a céu aberto. Aberto, nós vamos fazer 4 pontes, né? A ponte ali da rua Peru, da rua Antônio Marcelo, da rua, acho que é Bolívia, não lembro agora de todas as... São 4 pontes que nós vamos ter que desmanchar, porque ela vai ser aprofundado bastante, o leito do Córrego Urutago, para fazer o canal, então vamos ter que refazer. Mas essa obra realmente é a menina dos olhos, é a obra histórica de Francisco Beltrão, vai entrar na história, porque é a maior obra de contenção de enchentes que está sendo feita no interior do Brasil. Aí eu desafio vocês a encontrarem outra cidade no interior do Brasil que está fazendo um túnel e um canal de aproximação para escoar a água da chuva. Isso é uma obra realmente fantástica. Aí a rocha que facilita um pouco essa construção do túnel, né? Porque então fosse um solo que... Mas a rocha sempre esteve aí, né? Pois é, não, eu digo assim, isso ajuda um pouco, né? Ajuda bastante, ajuda com certeza. Mas que bom. Tem imagem da trincheira ali do Padre Rico? Aproveitar que a gente já está por perto, já vamos ali na trincheira. Depois a gente vai lá na rodoviária. Porta a trincheira, de cidade realmente grande. A trincheira já está praticamente pronta, já está liberada para o uso, né? Tá. O pessoal está usando. Aí nós temos que fazer alguma coisa de sinalização também. Volta lá, que é isso. Sinalização aí que tem que terminar. Alguma coisa também de ajardinamento, né, plantar grama, e as calçadas. Os muros também, ali o muro do Detran já está praticamente pronto, falta uma parte ali na outra rua. Tem que deslocar um poste ali no canto também. Enfim, ainda tem ajustes, mas já os benefícios dela a gente já está sentindo, porque não dá mais aquele trânsito enorme que dava principalmente ao meio-dia ali. Segurança, e no final da tarde, exato. Que aí na Avenida Natalino Fausto... Ah, essa imagem é boa. Ela passa, em média, 10 mil veículos por dia. Passa nessa rua. Então, realmente, era um entroncamento muito perigoso, que além de atrasar, era extremamente inseguro e desconfortável para a nossa população. Ali do Padre Eurico, Lago das Torres, Conjunto Esperança, que vai por Entre Rios também. Enfim, Coab Trans, toda essa região agilizou muito agora com essa obra. O pagamento dessa obra já está concluído? Essa obra, ela tem, a grande parte dela é financiamento, e nós já iniciamos o pagamento desse financiamento, mas é um financiamento a longo prazo, é uma obra que custou em torno de 5 milhões e meio de reais, e já está tudo provisionado, está dentro das nossas condições de pagamento. Outra obra que está relacionada aqui, para a gente mostrar... Tem aí as imagens da rodoviária, está quase pronta também a rodoviária aqui de Francisco Beltrão, uma obra estruturante para 20, 30 anos para frente. Né? Eu acho que essa imagem... É de 20 tá dias. Ela já está um pouco mais atualizada. Se você pegar ontem, nós divulgamos... já está bem mais adiantado do que essa imagem. Se você quiser, tem imagens no Facebook aí de ontem. É bem interessante porque... É uma obra fantástica, muito moderna, muito arrojada. Olha, se essa rodoviária que nós temos aqui no centro, ela tem 40 anos, essa aí você pode ter certeza que pelos próximos 40, 50 anos ela vai atender o crescimento, até porque ficou num local muito bom, estratégico para chegada de ônibus, para receber linhas de outras regiões que vêm de longe. Agora nós vamos fazer o asfaltamento dessa rua lateral, a rua Ernesto Galhotto, vai sair lá na Bispo, na Avenida Dom Agostinho Sartori, né? E também vai ligar aqui com a Avenida Água Branca. Então, realmente, um entroncamento muito importante, vai valorizar muito toda essa região, e é uma obra fantástica. Estou muito feliz com o andamento da obra, acredito que até julho, talvez agosto, ela esteja pronta e funcionando para atender a nossa população. Bom, caiu um pouquinho a temperatura, 15 graus, 4 décimos agora, 5 minutos faltando para as 8. Falou em asfaltamento, prefeito, eu acho que o asfalto é a obra mais democrática que existe. Porque o posto de saúde, a escola,
em regra, quem é do bairro é que usa, não é? A rodoviária, quem viaja é que usa. Agora, o asfalto, quem é do bairro usa, quem é do outro bairro usa também. Não é? E eu queria aqui registrar a conclusão de um asfalto que liga o aeroporto ao bairro Cantelmo, que há muito tempo... O Aurora Marcon, conhecida como Rua Pensilvânia, né? Eu não vou saber o nome da rua, eu sei que já utilizei algumas vezes, e com asfalto agora está realmente um espetáculo. Entre outras tantas que foram feitas, são várias ruas asfaltadas em Francisco Beltrão, mas essa para mim é emblemática, essa para mim é uma ligação interessante ali para quem mora no aeroporto, ou quem passa pelo aeroporto, está por ali, quer ir para a Cidade Norte, facilitou muito o deslocamento. Ela facilitou, ela deu agilidade, porque muita gente tinha que sair lá do Pinheirão, do Virgínia, do Cantelmo, até do Pinheirinho, conforme o lugar que estava, e pegar a Tílio Fontana, subir, Barbieri, sair na Antônio Silva Barbieri, lá na Cango, na General Osório, para acessar, às vezes, o Cristo Rei, o São Miguel, né? ou teria que entrar ali por trás da Gralha Azul, sair lá no Novo Mundo. Essa obra agilizou muito. Por quê? Porque ela liga essa região toda ali do Cantelmo até a região do Santa Fé, do aeroporto, além de ser mais rápido, mais seguro. E é uma obra que a gente há muito tempo queria ter feito, parte dela era calçamento, parte era estrada de chão ainda, uma ligação importante que está asfaltada e entregue também para a nossa população. Então, uma das obras... Aí, ó, essas imagens da rodoviária são atuais, ó. Aí já estão colocando o piso, aí é uma imagem do contorno também, que acho que você vai perguntar aí na sequência, a imagem do túnel, né? O túnel está com 100 metros já de profundidade. Ontem nós fizemos uma entrada, eu entrei com o meu celular mesmo, filmando, fiz um videozinho. Aí é um emboque lá no parque de exposições, aí é próximo das Mangueiras. Aí, ó. A parte de baixo da Rural ali, né? Isso, a parte de baixo das Mangueiras ali da Sociedade Rural. Aí vai ser a entrada de água do rio. O rio Marrecas vai vindo pelo Urutago, vai chegar até aí, onde vai ser a entrada do túnel. Onde você está vendo essas borrachas aí jogadas no chão... que, aliás, dá para ver lá pelo tamanho das pessoas, né? Está lá em cima, tem duas pessoas lá em cima do barranco, você tem uma noção do tamanho disso. Então, aonde está essas borrachas, ele vai descer aí mais 5, 6 metros de profundidade, e aí sim vai chegar na boca do túnel, que vai sair lá do outro lado, aí nós estávamos descendo ontem, que vai sair lá do outro lado, onde você viu já o túnel sim, aberto, lá na ponta do Padre aquela Rio. Escavação, exatamente. O pessoal está perguntando em relação à rodoviária, o que vai ser feito na atual? Na atual, nós vamos, olha só essa imagem que interessante. Lá no fundo você vê as Mangueiras lá. O parque de exposições. Uhum, né? Bem interessante. Lá na rodoviária atual, nós vamos fazer o terminal rodoviário urbano, naquela parte do pátio, do estacionamento do ônibus, e no restante do prédio, na parte de cima, a ideia é nós fazermos um mercado público municipal. Para que a gente possa ter aí durante todos os dias da semana... O pessoal fazendo vendas de produtos artesanais, produtos da agricultura familiar, produtos enfim, das mais diversas áreas, mas aquele pequeno que tem alguma coisa para vender. Aquela pessoa que, a senhora, aquela que pinta balde, pinta vidro, a que faz o chinelinho de dedo, crochê. Que faz o crochê, o cara que afia a faca, o outro que faz salame, faz queijo, faz um vinho, faz um suco, faz uma figada, enfim, olha aí a rodoviária, que linda essa imagem. Aí já é onde vai ser as plataformas dos ônibus que vão encostar. Então, a ideia é fazer um grande mercado público municipal para que nós tenhamos. Não tem nada a ver com a feira, viu, Rafael? Muita gente pergunta, mas vai ser igual a feira. A feira é na quarta e no sábado de manhã. O mercado público poderá até ter alguns mesmos itens, mas ele vai funcionar direto. A ideia é que funcione de domingo a domingo, né? E nós possamos ter muito mais gente vendendo os seus produtos, além de ser, claro, um grande ponto de encontro, um grande local de integração também da nossa comunidade. E no terminal urbano, faz o que daí? No terminal nós estamos com um projeto para revitalizar aquela praça e melhorar aquele trânsito, que eu brinco sempre que ali parece o trânsito da Índia, né? Ou da China. Da China, da Índia ali, ninguém se entende muito. Então, por que existe ninguém esse problema? Ninguém se entende ao mesmo tempo. Porque é tão complicado, tão complexo, que até não dá muito acidente, né? Todo mundo chega ali e para. Aquilo tem cinco ruas, na verdade. Você vem com a Antonina, a Porto Alegre, a Cantelmo e a continuidade, né, da Antonina e da Porto Alegre e a 10. Então são cinco saídas.
Com isso, você não consegue botar um semáforo. Você não consegue botar uma rotatória, porque não tem espaço para uma rotatória grande, que os ônibus possam fazer a volta, os caminhões. Então, após a retirada do terminal, que nós vamos conseguir acertar aquela confusão ali e fazer realmente algo que dê tranquilidade para as pessoas passar, agilidade tanto para os carros quanto para os pedestres e também dê segurança. Vamos perguntar sobre o contorno, vamos fazer outras perguntas que estão chegando aqui também, mas antes tem um recado da Beltrão Net, vamos ver. Aí, internet de qualidade em Francisco Beltrão e região é Beltrãonet. 8:01, tem um montão de pergunta aqui, participações também. Ó, o Antônio Carlos Bonetti está dizendo, hoje contei da minha casa na rua, vi 80 pessoas. Pô, tá bom de conta, hein? 80 pessoas. 9 estava sem máscara, só 9. Tá 10%. Está na média, né? Está na média. 90% de máscara. Vai ver que estava no bolso essas 9 aí, né? Pode ser. O pessoal estava indo comprar lá na Belfarma também. Quem mais está participando aqui? Deixa eu ver. A Letícia Fabian Barbosa poderia ser uma praça. Encontro a ideia é isso, revitalizar a praça. Parará, quem mais aqui tinha uma pergunta, agora sumiu. Ah, o pessoal está perguntando muito em relação às aulas, prefeito. Se volta, não, se não volta. Não temos como nesse momento dar previsão. Pode voltar aí em meados de maio, pode voltar em junho. Não tem como nesse momento, agora, a gente dar uma previsão certa. Tomara que volte antes até do que a gente imagine, né? Agora, nós também não vamos tomar nenhuma decisão isolada. Ah, só Beltrão voltou. Isso, quando voltar, acredito que vai voltar na maioria dos municípios, vai voltar no estado do Paraná. Nós vamos tomar uma decisão meio em conjunto com os demais municípios. A preocupação maior também é as creches, né? Porque estão paradas. A gente sabe que agora, com a volta de parte das atividades do comércio, muitas pessoas não têm onde deixar as crianças. Então, isso realmente é um problema, nos corta o coração. As crianças do estado são um pouco maiores se viram em casa e tudo. Agora, a criançada pequena é idosa. E a creche, né, é um problema. Então, só que nesse momento, infelizmente, eu gostaria muito de ter uma data, uma previsão. Eu não consigo dar essa data, porque tudo vai depender de como que vai transcorrer a questão da doença em si, né, da peste. Aí nós vamos conseguir analisar melhor os riscos e poder dar uma data para a nossa população. Olha aí, a nossa Francisco Beltrão aí, ó. Imagem bonita, vista, né? Do alto, Beltrão, né? É lindo. Deixa eu registrar a participação aqui do Edson Flessac. Está sempre acompanhando o nosso jornal Primeira Mão. Hoje eu estou paradinho aqui, viu, Edson? O Edson, de vez em quando, a gente dá uma caminhada, ele falou que fica um pouco tonto, assim. Eu estou parado aqui, hoje não tem problema. Você disse que ia cortar a barba para a máscara encaixar melhor, não sei se é verdade ou não. Ele estava assistindo a Michelle, um pouquinho, né? Com o celular na mão e assistindo Primeira Mão aqui também. Deixa eu ver quem mais está participando aqui. Tem um montão de gente com várias perguntas. O contorno, o senhor mencionou o contorno aí, a obra que é do Estado. O contorno é uma obra do Estado, está no orçamento, né? O deputado Traiano sempre tem reforçado isso, que o dinheiro está no orçamento do Estado. A Prefeitura tem uma participação enorme, trabalhando, gestionando junto, fazendo a integração de todos os órgãos. Aí está, as imagens têm avançado muito nos últimos dias, aí avançou muita máquina trabalhando no contorno. E é uma obra que, se continuar nesse ritmo, também nós vamos ver logo aí o resultado dela. Eu acredito que todas as obras estão dentro do cronograma. O contorno, todo mundo sabe, atrasou um ano, né? Paralisou praticamente um ano em virtude de questões burocráticas, de indenização, mas agora está num ritmo bom. Vamos torcer que essa confusão toda aí não atrapalhe o governo do Estado e mantenha os pagamentos para a empresa, que, mantendo os pagamentos, a empresa vai conseguir manter o cronograma também. É uma obra que tem três trincheiras que vão, né, uma ali na PR 483, uma lá próximo de São Marcos e a outra na 180, ali saída para Dois Vizinhos, e também uma ponte. São três empresas que vão trabalhar nessa obra. A Dalba, que está fazendo o contorno mesmo, está fazendo o asfalto, vai fazer o asfalto, né? Está abrindo a estrada. É uma empresa de Maringá, que vai fazer a ponte.
e uma empresa de Curitiba, que inclusive fez aquela ponte ali na rua Otaviano Teixeira, Itaúba, uma empresa muito boa que vai fazer as trincheiras, aquela da PR-483, da 182. Então vamos torcer que logo também seja assinada a ordem de serviço para estas empresas virem para cá, começarem também a gerar emprego, gastar aqui no comércio local. Isso vai ser uma movimentação muito interessante também. Legal. Agora 8 horas e 5 minutos. Hoje eu tive um pouquinho mais cedo ali na Câmara de Vereadores, onde está acontecendo uma sessão extraordinária, e o presidente da Câmara falou conosco sobre essa sessão e sobre a retomada dos trabalhos da Câmara, se volta ou não, ia decidir com os demais vereadores, porque vários estão na faixa de risco. O Zé Carlos Kinipoff falou conosco e também depois ele falou sobre questão política, e é isso que eu quero conversar com o prefeito. Já já vamos falar sobre reeleição, vamos falar sobre disputa e quem serão, quem sabe, os adversários. O Zé Carlos Kinipoff vai falar também sobre isso. Bota ele aí para falar sobre a sessão de hoje na Câmara de Vereadores. Na realidade, essa sessão, devido ao fato de a gente estar prolongando o tempo da quarentena dentro da Câmara de Vereadores, a gente acabou tendo alguns acúmulos de projetos e também de requerimentos, indicações e outras coisas nesse sentido. Então, a gente está fazendo essa discussão hoje como uma sessão extraordinária e também vamos tomar a decisão junto com os vereadores, daí extraoficialmente, se retornaremos às sessões ordinárias normalmente ou se continuamos como sessão extraordinária a semana que vem, até que se resolva essa questão da quarentena. Temos uma discussão também muito, muito interessante hoje, que não vai para a pauta, mas é uma sessão extraoficial, que é a questão do subsídio dos vereadores. Todos os vereadores fizeram um compromisso, estão sendo exemplo, inclusive nos estados de Santa Catarina e outros municípios aqui da região, tentando deixar um subsídio de 50% para a doação aí para a comunidade Francisco Beltrão, que vai ser transformado isso em máscaras, em cestas básicas, em outros produtos hospitalares dentro da cidade de Francisco Beltrão. Porém, a gente fez uma provocação aos Rotary Clubs e os 11 Rotary Clubs aceitaram essa discussão. Já criaram uma conta corrente na qual a gente pretende os vereadores consultá-los hoje à noite, agora nessa sessão, para tratar dessa questão, para que os vereadores façam depósito nessa conta do Rotary Club, e o Rotary Club, por sua vez, pretende dobrar as doações dos rotarianos. Isso vai transformar e triplicar essa quantia em dinheiro, no qual vai ser transformado em cestas básicas, em máscaras cirúrgicas e outras questões hospitalares. E aí, isso, a posterior a isso, será tratado junto com a PMF ou com a própria assistência social, para que a gente passe isso para o município de forma oficial via Rotary Club. Então, os vereadores estão entrando, claro que justamente provocando o Rotary, para que a gente consiga um pouco mais do que se esperava. Além disso, a gente está falando do duodécimo, que é aquela verba que a prefeitura é obrigada a repassar todo mês para a Câmara de Vereadores, como havia tendo sobras desde o início do ano. Nós estamos com dinheiro suficiente para bancar a folha de pagamento dos servidores e dos próprios vereadores. Então, a gente está fazendo agora um pedido para que a prefeitura não repasse verbas, que daria em torno de 570 mil por mês, até durante 3 meses, que vai dar em torno de 1.500 e alguma coisa, 1.500 e poucos mil, para que a prefeitura possa reinvestir esse dinheiro. Além disso, também, nos próximos 2 meses, eu, como cargo de confiança da prefeitura, que é o assessor de gabinete, eu deixei de contratar também em função disso, o qual daria mais 7.700 de salário por mês, que a gente está deixando de contratar também, com o objetivo de repassar esse dinheiro de volta para a prefeitura com economias. Também foi suspenso a questão de diárias, viagens, cursos, justamente para a gente tratar desta economia e a Câmara contribuir de alguma forma. Esta noite também teremos a discussão e votação da questão de aluguel social, de algumas questões que estão acontecendo aí dentro da administração. O prefeito mandou para a Câmara de Vereadores, então a gente está discutindo, além de alguns requerimentos, moção de aplausos aí para a equipe da saúde que está trabalhando. Então temos aí uma intensa agenda hoje à noite que será discutida, e a posterior a gente resolve se haverá ou não sessão ordinária novamente, lembrando que os vereadores também, alguns pertencem ao grupo de risco, que não pode se fazer presente na sessão devido a essa complexidade da patologia. A gente está inclusive alertando os vereadores que não se façam presente, e esse é um dos motivos então dessa sessão extraordinária, porque tem que aprovar essa questão da prestação de conta do ano passado e algumas outras questões.
Está aí o Zé Carlos Kinipoff, presidente da Câmara, falando sobre a sessão extraordinária. E eu perguntei para ele sobre a questão política. O Assis do Couto, ex-deputado federal, lançou uma carta aberta hoje na sua rede social, declinando da pré-candidatura a prefeito pelo PDT. E eu perguntei isso ao Zé Carlos Kinipoff. Ele, na realidade, ele se manifestou agora à tarde no grupo. A gente está fazendo uma reunião, no qual está agendada para quinta-feira essa reunião. Também será via eletrônico, talvez, ainda a gente está resolvendo essas questões. Mas ele comunicou no grupo do PDT de que havia desistido, então ele desistiu da candidatura. Portanto, nesse momento, o nome ainda extraoficial do partido sou eu. E talvez o Madruga também discuta essa discussão, a gente volta a discutir essa situação. Mas, em princípio, o Assis declinou da candidatura dele, tendo em vista algumas dificuldades, certo, pessoal, e também deste período agora. Então, a gente está comunicando oficialmente aí toda a comunidade, então, que o PDT provavelmente terá o nome do Madruga ou do Zé Carlos, a candidata a prefeito nas próximas eleições. Ah, então, o Zé Carlos Kinipoff, figurando como pré-candidato do PDT, ao lado do Madruga, o Josimar Madruga, conhecido ex-vereador, já disputou a eleição de prefeito aqui em Francisco Beltrão. Nesse momento, falar de política está tão complicado, não é, Kleber? Mas é inevitável a pergunta. É um ano de reeleição e é evidente que o radar do Kleber deve estar acionado nesse sentido também, observando se prorroga, se não prorroga, se tem eleição, se não tem, se há disputa, se há pleito. Primeiro, há vontade de disputar a reeleição? Olha, Rafael, nós temos dito isso, todos os órgãos de imprensa que perguntaram, a resposta é a mesma, e a nossa equipe também, quase que semanalmente alguém pergunta. Eu tenho dito o seguinte: nós estávamos muito focados nas obras, em concluir obras, em concluir projetos, programas, convênios, realmente terminar uma série de coisas ou deixar bem alinhado, e essa questão era secundária. Agora, com a questão do coronavírus, ela deixa de ser secundária, ela é terciária, quaternária, sei lá, ela está lá, para mim está em último lugar. Nós temos que agora cuidar muito de todas as nossas ações, tentar reorganizar a economia, garantir o acesso à saúde de toda a nossa gente, a continuidade da administração, da gestão diária, coordenar todo esse trabalho que é feito das secretarias, lutar junto ao governo do Estado e junto ao governo federal pela manutenção das receitas, pela manutenção dos convênios, para garantir os empregos, garantir as obras. Afinal de contas, Beltrão não é diferente dos outros municípios. A prefeitura é uma grande locomotiva de investimentos, de obras, de geração de empregos. Vejam, nós hoje estamos com mais de 60 obras em andamento no município. Então, é muita coisa. A gente fala das principais, mas são tantas outras. Vai, por exemplo, lá no bairro Cristo Rei, nós iniciamos o colégio. Então, são obras importantíssimas e que a gente tem que dar continuidade. Então, hoje, toda a nossa energia, o nosso foco está em cima da manutenção disso, de trabalhar para a gente não perder verba, não perder convênio, não perder prazo, não perder nada que possa trazer prejuízo à nossa população. Depois que passar essa confusão toda, é que nós vamos pensar, e vai ter um momento certo para pensar em política. A gente respeita todo mundo tem o direito de pleitear tudo, nós vivemos num país democrático, então o nosso respeito, nossa admiração a todo mundo que faz política, mas nesse momento o foco tem que ser realmente a gestão, as obras e a manutenção da saúde, da condição de garantir que a gente passe por esse momento logo e também da economia local. Se eu fosse prefeito nesse momento, estaria preocupado com a arrecadação que está caindo e fechar as contas do mandato, que isso é uma situação... Como eu digo, economia, né? Sem dúvida preocupante, porque você faz uma projeção no começo do ano para um ano normal, com a arrecadação normal, normalmente lá agosto, setembro ela cai, não é? Mas com essa queda que está fazendo assim, ó, preocupa para chegar no final do ano. Tem muita gente que está em casa, de repente, eu sei que a grande maioria que está nos acompanhando entende, mas às vezes tem pessoas que não entendem como que é o funcionamento. Então eu vou aqui pegar um minutinho e explicar. Assim, ó, só para você ter uma ideia, vamos imaginar que o Rafael
ele tem uma loja, é um comerciante. Então, quando ele vende um sapato, ele tira uma nota fiscal, um cupom fiscal. Essa venda, ela gera um ICMS, né? Ela gerou um independente lá do faturamento, se é simples, não é, mas ele gerou um tributo para o Estado. Esse tributo, no mês seguinte, você recolhe uma guia, tá? De acordo com o teu faturamento. Eu dei um exemplo aqui de uma loja, mas outras atividades. Combustível. Né? Combustível, exato. Combustível, aliás, é o que mais vai impactar. Né? Então, vamos lá, pegar o combustível. Se abastece, gera e tal. E aí recolhe o tributo, no caso do combustível, lá na geração já recolhe, né? É tributado. E aí esse imposto, no mês seguinte, vai para os cofres do Estado. Depois, no outro mês, o Estado faz o cálculo do que arrecadou e faz existe um cálculo lá específico para isso e repassa uma parcela disso, um percentual disso, aos municípios, né? O chamado retorno do ICMS, que tem uma previsão já com o ano anterior, mas também ele é relativo à arrecadação. Então, nós vamos sentir o baque a partir do mês que vem, porque nós agora estamos recebendo os valores que foram gerados em fevereiro, né? Janeiro, fevereiro, que vinha numa retomada. É. Então, nós vamos agora, o que nós deixamos de arrecadar? E o município tem o ISSQN, né? Imposto sobre Serviço de Qualquer Natureza, tem o ITBI, tem o IPTU. IPTU paga uma vez. Aliás, IPTU, muita gente fala de IPTU, né? O valor do IPTU, não estou falando das taxas, né? Taxa de coleta de lixo, taxa de iluminação é outra história. Mas o valor só do IPTU, ele dá mais ou menos para pagar uma folha, um mês de pagamento, da folha de funcionários, de servidores. Então, ele não é um imposto tão expressivo. É expressivo, sim, mas não é tão expressivo. Ele é geralmente ele vem num bolo aí, né, em março, mas ele é importante, mas ele não dá uma condição. Nós vamos ter inadimplência nas parcelas. Resumindo, o problema maior está agora a partir de maio e junho, que nós vamos ver despencar a arrecadação dos municípios como um todo e dos estados. Então, realmente é algo preocupante e o Brasil, algumas medidas estão sendo tomadas. Hoje eu vi que a Câmara votou e aprovou, agora está indo para o Senado, a manutenção do Fundo de Participação dos Municípios relativo a 2019. Então, se o Senado manter o projeto do jeito que está e o presidente sancionar, nós vamos ter o mesmo valor, a garantia do mesmo valor que veio o ano passado do FPM. Né? Então, isso é importante. Agora, lembrando que nós já temos aí um índice inflacionário em cima. Já tem a mordida da inflação. Já foi. O próprio reajuste dos servidores, que foi 4,48% em Beltrão, e que já não está contemplado aí nesse fundo de participação, que já vai vir igual ao ano passado. Então, é uma conta difícil de fechar, por isso que nós vamos fazer agora um plano de contingenciamento, cortando algumas áreas, já cortamos tantas outras, vamos cortar mais algumas, suspender alguns contratos, tentar tirar um pouquinho de cada lugar para manter o básico e manter a maioria. Bom, tem mais recado aí? Tem mais? Olha a imagem de Francisco Beltrão, à noite. Bela imagem, hein? Cidade maravilhosa, linda, olha só. Olha que belíssima imagem da torre. O azul, que é a torre está em azul, em homenagem e lembrança, né, ao Dia do Autista. Rafael Mora, é isso? Que é o autor dessa imagem. É. Rafael, meu, que eu acho que é de Camboriú, se não me engano, é o genro do Claudinei, né? Muito bonita, a gente fez de drone com essas drones. Fotos. Agora, né? De dia aí, ó, as imagens da Francisco Beltrão, que é comandada pelo prefeito Kleber Fontana e a sua equipe. Olha só a coisa linda. Tem mais patrocinador aí? Então, se tiver, aproveita que a audiência está bombando. O homem está com nós aqui, o Adolfo Pegoraro. Põe aí. Agora 8h19, boa noite para você. Temperatura está caindo, a previsão de geada para amanhã. Ainda tem previsão do tempo aqui. Nós estamos batendo um papo com o prefeito Kleber Fontana, prefeito de Francisco Beltrão, falando sobre as ações do município no enfrentamento ao Covid-19 e também sobre o dia a dia da prefeitura. Bota aí, põe lá para nós. Ah, não tem? Tá bom, é programa ao vivo. Depois nós vamos mostrar aqui uma queda de uma luminária no programa ao vivo. Que barbaridade. Olha, tem mais gente participando aqui. O pessoal está perguntando se vai haver reajuste no IPTU. Agora não dá mais tempo, né, prefeito? Não vai haver, né?
O IPTU venceu a primeira parcela dia 16 de março. Parcela única também, né? Parcela única também. E a primeira parcela. Então, o que a gente fez foi pegar agora a parcela de abril e jogar para você pode pagar ela em maio, em junho, em julho ou até agosto. Você pode pagar, porque vai ter uma parcela em abril, a outra era em junho e a outra em agosto. Que ele intercala um mês, né? Não é todos os meses. Então você pode pagar essa agora, pode pagar em julho, em junho, em julho, em agosto. É uma maneira também de deixar aí quem estava com a loja fechada, com a empresa fechada, quem é profissional autônomo e não rendeu esse mês, né? Uma maneira também da prefeitura não cobrar agora, não cobrar juros e tal, deixa para pagar mais lá na frente, que a gente consegue ir remanejando aí e ajudar um pouquinho também. Vamos ao recado da Chef Beer, é isso? Fala, Raul. Cara, cadê você? Ih, não vai rolar. Quebrei o pé e tô de gesso. Galera, temos uma missão. Chef Beer. Tudo por esse momento. 3524-4908. Se beber, não dirija. 8h21, prefeito. Eu quero agradecer demais a sua vinda aqui no Jornal Primeira Mão. É bom a gente trazer as informações com clareza, informar a população, que é a nossa missão. Nós da imprensa estamos sempre com essa missão de trazer a boa notícia, trazer a boa informação, e a gente fica feliz quando tem boa notícia para dar. Francisco Beltrão, acho que está passando à margem dessa situação aí do coronavírus, pelo menos por enquanto. Oxalá permaneça assim, que a gente continue com todos os números controlados e que a gente possa daqui a pouco olhar para trás e dizer: ufa, passou, graças a Deus, agora vamos tocar o barco. Ficou a experiência, né? E um legado, assim, que eu acho que equipamentos que se adquirem, a experiência que se adquire, os leitos de hospital que a gente aumenta, a nossa estrutura que aumenta, acho que é o legado dessa guerra, né? Eu tenho dito, né? Ninguém esperava por isso, claro, é uma coisa inusitada. O mundo inteiro está atravessando. Eu sempre faço comparativo, né? O maior potência mundial, os Estados Unidos, parou, né? Você vai hoje no centro de Nova York, tá fechado. Você vê uma imagem que me chamou muita atenção, American Airlines encostando aqueles aviões, né? Aviões de 150 milhões de dólares, aqueles Boeings lá, encostando, parando. Olha, vamos ter que parar em virtude do vírus. Então, realmente, isso impacta muito as mortes na Itália, na Espanha, na Inglaterra. É uma doença que não escolhe quem atacá-la. Pega aparelho. E isso realmente nos preocupa. Eu acho que Beltrão e o Brasil têm uma condição melhor, em virtude de aqui nós estávamos num período mais quente, isso ajudou muito. A experiência do que deu certo, o que não deu certo nos outros países, porque foram antes, também nos ajudou a não cometer os mesmos erros que eles, a subestimar a gravidade da doença. A própria densidade demográfica nos ajuda bastante também. Veja que o Brasil tem uma densidade aí em torno de 30, 32 habitantes por quilômetro quadrado. A Itália passa de 200 pessoas por quilômetro quadrado. Então, é uma população muito junta. É um em cima do outro, né? É muito próximo. Então, isso, para uma questão viral, é bem complicado. E outro fator que a gente esquece, mas é importantíssimo. O Brasil é um dos poucos países no mundo que tem um sistema único de saúde organizado como nós temos e tão acessível. Né? Parece estranho o que eu vou dizer aqui, mas muitas pessoas em países de primeiro mundo ficam postergando uma consulta porque tem que pagar. Caso dos Estados Unidos. É caro, lá não é barato você acessar o médico, acessar um medicamento, um exame. Aqui é livre para todo mundo, é porta aberta, independente da classe social, independente se você está ou não contribuindo, enfim, do modo geral, o SUS é para todo mundo. Francisco Beltrão, às vezes, funciona melhor que o particular. Eu arrisco dizer que quase que 100% das vezes. Nós temos um SUS fantástico. O particular funciona muito bem, mas o público aqui é muito bom. Então, esses fatores, como eu disse, o estado demográfico, o período do ano, e verão,
né, o clima quente. Veja, semana passada nós tivemos dias aí de 30 graus. Para Estados Unidos, só para colocar o número, são 611 mil casos confirmados. Também eles estão testando todo mundo, não é? Mas são 546 mil casos ativos e já 25 mil, quase 26 mil mortes. E são 38.600 curados. Uma população de 250 milhões. 350 milhões. 350 milhões de habitantes, exato. Então, eu acho que tudo isso nos ajuda, né? Nos ajuda bastante. Agora, isso não pode ser argumento para a gente relaxar, para a gente não fazer o dever de casa, não estar atento a tudo o que está acontecendo. Veja, São Paulo está aí já com um número grande de óbitos, né? Manaus também. Porque, além do problema dos óbitos, eu escuto às vezes as pessoas, mas vai atingir uma parcela só de idosos. Primeiro que a gente não pode abrir mão de ninguém. Nós temos que cuidar de todo mundo. Todo mundo tem que ter o direito ao atendimento, à vida. Mas a gente não pode se descuidar, porque se todo mundo ficar doente ao mesmo tempo, vai haver um colapso no atendimento. Então vamos imaginar o seguinte, o hospital X tem 50 leitos para atender. Então, se 50 leitos for utilizados durante 3 meses, tranquilo. Mas se 50 leitos ficar doente ao mesmo tempo por dia, numa semana, daí no segundo dia não tem mais, né? Porque o dentro vai ficar um dia só lá. Ele vai internar e vai ficar, de repente, 10 dias, 15 dias, 20 dias internado. Então, por isso cuidar, por isso que nós fechamos o comércio, por isso que o Brasil inteiro está trabalhando, a gente fala, para achatar a curva, né? Para que não tenha um número muito grande de pessoas doentes ao mesmo tempo procurando o atendimento médico, procurando as unidades de saúde e não haja condições de atender. Como eu disse, hoje estamos numa situação muito confortável e Deus queira que a gente continue assim. Muito obrigado pelo convite, como eu disse no início, estamos sempre à disposição da imprensa, de vocês, para trazer informação, para também ouvir o que as pessoas estão pensando. Montamos uma equipe, estamos ouvindo a equipe, eu quero aqui deixar registrado nosso agradecimento a todos os nossos servidores que têm trabalhado muito, em especial os da saúde, os nossos agentes, enfermeiros, técnicos de enfermagem, motoristas de ambulância, dos veículos, aos médicos, aos voluntários de outras áreas que vieram trabalhar também, professores, pessoal da assistência social que tem trabalhado muito, agora atendendo, que nós temos que atender a população mais carente, da periferia, dos bairros mais distantes, que tem dificuldade, às vezes, de ter acesso à alimentação. Tem que estar todo mundo no mesmo barco, a gente diz, né? Não pode desequilibrar de uma parcela da sociedade ter atendimento e outra não. A gente tem que garantir para todo mundo. Então, mais uma vez, muito obrigado, parabéns pelo programa, um grande abraço a todos, uma boa semana. Aí, obrigado ao prefeito Kleber Fontana, que depois do expediente ainda veio aqui bater um papo de 1h30 com a gente na Ação TV. Agora já são 8h28, começamos às 19h. Muito obrigado mesmo pela disposição, pela vinda aqui pela primeira vez ao nosso jornal Primeira Mão. Tomara que a primeira de muitas aí pela frente. Olha, ontem o Marcelo Regis esteve aqui na Ação TV e não deu tempo de contar toda a história dele. E aí o Adolfo Pegoraro participa aqui do nosso programa. Vamos ver. A você que acompanha a Ação TV, na última segunda-feira nós entrevistamos no programa Arquibancada Futebol Clube Marcelo Regis, atacante beldronense que está completando 20 anos de carreira. Muitas fotos, vídeos e na empolgação a gente acabou não deixando o Marcelo Regis contar a história de quando ele deixou o Beltrão em 2002, campeão da segunda divisão e foi apresentado no Figueirense para jogar a Série A do Campeonato Brasileiro com 19 anos de idade. Para falar de Marcelo Regis é preciso muito mais do que uma hora. Inclusive, ele deve voltar na nossa programação outras vezes. Então, eu pedi para que ele gravasse um vídeo contando especificamente essa história da ida dele ao Figueirense. Vamos acompanhar. Fala, Adolfo. Pessoal da Ação TV, tudo bem? Ontem, né? Graças a Deus, um sucesso o nosso programa que a gente acabou fazendo. E alguns assuntos aí que ficou para trás, né, devido às inúmeras mensagens, fotos. Realmente o conteúdo ontem foi grande, né? E muita gente pedindo para me contar a história do início de tudo, né? Da minha saída aqui do Beltrão e a ida para o Figueirense, porque acabou, querendo ou não, ficando curto, né? Não deu tempo da gente falar tudo. Então eu vou procurar abreviar um pouquinho também para não ser longo.
senão a gente tem mais uma hora aí de resenha fácil. Mas a grande verdade é que a gente jogou aqui num final de semana, não vou me recordar a data que a gente jogou a final contra o Paranavaí. Eu acabei fazendo o gol, né? Se eu não me engano, 2-1, eu fiz o segundo gol, onde a gente acabou sendo campeão da segunda divisão e subindo. E a grande verdade é que quando acabou o campeonato, vamos dizer assim, na segunda-feira, eu não tinha nada. Eu não tinha clube nenhum para mim ir. E já estava até meio triste, né, por ter que voltar, estava no profissional e por ter que tentar começar tudo de novo no Júnior, né? O Didi tinha me dado a oportunidade de eu disputar o Paranense pelo Pato Branco, juniores. Eu, inclusive, tinha ido lá, não cheguei a treinar nada, fui lá, conversei com o Didi que é uma pessoa que eu tenho um carinho enorme, né? Eu já tinha disputado um Paranaense de juvenil, se eu não me engano, pelo Coronel Vivida com ele, onde o time foi muito bem, no Paranaense mesmo, se eu não me engano, a gente caiu na semifinal do Paranaense naquela época, onde o presidente era o Carlão, ele fez uma estrutura muito legal ali em Coronel, e a gente acabou indo na semi ou quartas do Paranaense, eu não lembro, a gente perdeu para o Malutron, e eu fui muito bem naquele campeonato também, fiz bastante gols, e então sempre tive um contato muito, muito bom com o Didi, né? Até porque ele era atacante aqui do Beltrão, de tudo, e eu sempre vi ele jogar, e a minha admiração por ele foi grande, e depois a gente trabalhou junto, e ele me abriu essa oportunidade na base, lá do Pato Branco, logo depois do campeonato aqui da segunda divisão. Eu, pode ser bem sincero, chateado, né? Falei, poxa, ter que descer pro Júnior de novo, remar tudo de novo para conseguir depois alguma coisa melhor. E nisso, toca o meu telefone, o Natalino, através do empresário Edmilson, que era um cara de Minas Gerais, falou, não, ó, o Marcelo é para apresentar, tipo, quarta-feira, lá no Figueirense. Achei estranho, né? Porque pra quem tava no Beltrão, para quem ia pro disputar um Júnior no Pato Branco, apresentar no Figueirense, por mais que fosse Júnior, vamos supor, era um salto muito grande. A verdade é que meu pai e eu, né? Meu pai sempre disposto também, sempre ajudando demais, a gente saiu daqui de manhã e no final de madrugada, no final do dia, a gente tava chegando em Florianópolis. Eu lembro, cara, não esqueço jamais esses momentos. Cheguei lá, o supervisor era o Marcelo, me recebeu, já fomos pra diretoria, eu assinei o contrato, eu achando tudo muito estranho, contrato de um ano, já com salário, já com moradia, muito estranho, e falei, vamos ver o que vai acontecer. Ele saiu dali, tava acabando o treino, ele me fez trocar de roupa, me fez colocar o uniforme do Figueirense, outra realidade, né, imagina, tudo, e o Muricy Ramalho, treinador, parou o treino, me chamou e apresentou pro grupo, esse que é o Marcelo Regis, um menino que tá vindo do interior do Paraná, acabou de ser campeão lá de segunda divisão e vem para nos ajudar no brasileiro. Então, para mim, foi um estrondo muito grande. Naquele ano ainda, acabei jogando meu primeiro brasileiro da Série A. Muito pouco, né? Aquele ano, muito pouco. Mais compondo o banco. Mas para mim, pô, você tá doido. Só de pegar as viagens de brasileiro, enfrentar os grandes clubes, hotéis, né? Todo o glamour que envolve uma Série A, para mim já era... algo, meu Deus do céu, espantoso. E posteriormente, no outro ano, aí sim, aí o Muricy saiu, assumiu o Wagner Benazzi, e o Wagner Benazzi gostava demais de mim, a verdade é essa. E aí ele me colocou pouco no estadual, a grande verdade é essa, no estadual que a gente foi campeão catarinense, eu joguei acho que 2 jogos, se eu não me engano, compõe mais o banco, mas pela dedicação, né, no brasileiro, ele mesmo falava que ia me dar muita chance e acabou me dando. E essa foi a história, dali eu não parei mais. Foi meados de agosto, por aí, setembro, eu não lembro direito, em que o Atlético daí entrou em contato com o meu empresário e eu acabei me transferindo para lá, que aí a gente já explicou no programa. Então, 5 minutinhos aí só para contar essa história... legal e marcante da minha carreira, né? Que eu fui através desse voo
que foi Beltrão, Figueirense, Atlético Paranense, que aí, graças a Deus, eu não parei mais. Beleza, meus irmãos? Abraço para vocês, deixar mais uma vez o meu carinho, né? Inúmeras mensagens, mais de centenas de pessoas ligando, parabenizando, falando que o programa foi show, foi top. Eu também me senti muito honrado em fazer parte dessa bancada aí com o Adolfo, com o Nini. Então eu deixo aqui meu abraço a todo mundo que de alguma forma acompanhou e mandou seu recadinho. Beleza? Agradeço do fundo do coração. Um abraço a todos aí. Aí, portanto, Marcelo Regis, quero mandar um grande abraço aí pro pessoal que acompanhou a entrevista na última segunda-feira. A gente acabou se empolgando com as fotos antigas e não deixou o Marcelo falar, mas é que realmente o Marcelo tem muitas histórias e não cabe somente em um programa. Está convidado a participar mais vezes conosco. E para descontrair um pouquinho, Rafael Júnior, nosso programa Primeira Mão, vou mostrar para vocês uma passagem que o Diego Dalla Costa acabou derrubando uma luminária em meio do programa. Programa ao vivo é assim mesmo, acompanhe. Muita mesmo. É, o Marcelo é um sucesso, uma pessoa muito querida e a gente com certeza... Programa ao vivo é assim. É, não dá nada. Tudo certo. Aí o Diego Dalla Costa derrubou uma luminária. O Diego também já jogou. É, ele quis... já jogou, né? Derrubou a luminária. Acabou de cobrar uma falta aqui. Fique tranquilo. Aqui estamos falando do Carlão e se empolgou. É, tá certo então. O que perdi até o fio da piada. Eu tentei seguir. Se fosse eu, se fosse eu errando um gol, já tava me xingando. Você viu como é que é? Ai, é bom, gente, mas é muita história. Dá pra ficar um dia contando aqui história. Eu tô lendo o recado aqui o tempo todo. Tem pessoal também aqui no... Aí, portanto, brincadeiras à parte no nosso Arquibancada Futebol Clube, toda segunda-feira, a partir das 8 horas da noite, aqui na Ação TV, a sua TV digital. Aí, obrigado, Adolfo Pegoraro, pessoal do Arquibancada FC, você viu ali o Ademir Augusto, o Marcelo Regis e o Diego Dalla Costa. O Diego Dalla Costa que derrubou a luminária ontem, meteu o pé na luminária. Bota aí a foto. Aê, o Diego Dalla Costa. O que é que ele é, Adolfo? Qual é que é a função dele? Calma aí. Põe a função dele aí, ó. Põe, carimba o homem. Carimba hoje, tá de folga o dia do Diego Dalla Costa. 14 graus e 4 décimos, tá bom de ficar em casa hoje. Aí com o microfone da Ação TV, aí ó, coordenador técnico da Ação TV, o Diego Dalla Costa, que meteu o pé na luminária ontem aqui no Arquibancada Futebol Clube. Muito obrigado sempre pelo trabalho do Diego aí, que faz um baita trabalho aqui na Ação TV. O que é? Previsão do tempo. Vamos à previsão do tempo. Nós vemos aí que a temperatura caiu, né? Nós começamos com quanto? 18, né? E agora tem 14,4. Olha, previsão para amanhã, tempo instável. A possibilidade de geada em Palmas, aqui na região sudoeste do Paraná. Francisco Beltrão deve amanhecer gelada, segundo o CIMEPAR, com 7 graus pela manhã. Sensação de 5, talvez 4, por volta das 7 horas da manhã. A hora mais fria da madrugada está entre 6 e 7 da manhã. A máxima não deve passar dos 23 graus. Tempo enferruscado pelo jeito aí. Amanhã vai ter tempo aberto, ou não? Tempo aberto, né? Geada pela manhã, há possibilidade. E depois abre aquele sol, vai rachando, mas não fica muito calor. Não, não, volta ali, por favor. Só para eu falar de Flor da Serra. Flor da Serra, 6 graus a mínima, 18 a máxima. 4 graus em Palmas, a mínima, com possibilidade de geada. E a máxima, 18, segundo o CIMEPAR, o Sistema Meteorológico do Paraná. A previsão de chuva para amanhã em Palmas? 26 milímetros? E frio, frio, geada e chuva. Poxa vida. Tá bom, né? É a previsão do tempo segundo o CIMEPAR, o Sistema Meteorológico do Paraná. 8h39? Vamos ao boletim do coronavírus. O bicho papão. Aí, ó, esse é o boletim atualizado ontem. Hoje a Secretaria de Estado da Saúde não informou ainda, pelo menos até o começo da edição desse jornal, os números de hoje. Mas não mudou muito, se for o caso. São 768 confirmados no Paraná, 411 em investigação, mais de 6.300 já descartados e 32 óbitos em todo o estado paranaense. Aí o Brasil tem 25 mil, esses dados atualizados no final do dia pelo Ministério da Saúde. São 25.262 casos já confirmados, 1.532 mortes. E a taxa de letalidade, que é questionável, porque quando dizem que há muita...
subnotificação, ou seja, não tem muita gente testando para o Covid-19, então a taxa fica aí em 6,1. Mas se todos fizessem o teste, muito provavelmente essa taxa seria bem menor. Em Francisco Beltrão são 5 casos em investigação, 1 caso confirmado já recuperado, 60 casos descartados aqui na nossa cidade. Pato Branco ontem informou o primeiro caso de óbito do coronavírus. Nós noticiamos aqui a nota oficial da prefeitura que deu conta de um homem, 70 anos, com cardiopatia, não é? Ele tinha problema no coração, também hipertensão e ainda obesidade. Contudo, ele acabou falecendo, de acordo com a Secretaria de Estado da Saúde, também da Secretaria Municipal de Pato Branco, por coronavírus no município patobranquense. Aí, ó, o recado para você é amanhã, é isso? 15 de abril, amanhã às 8 da noite, tem uma live, uma transmissão show, transmissão ao vivo, tributo ao Elvis, que traz o Etiverri, Santi e a Orquestra Sinfônica de Ponta Grossa, que será transmitido pelo portal RBJ, pela página da Onda Sul FM, a partir das 8 da noite, nessas lives artísticas, né? O Sudoeste também entrando nessa onda aí. O Tira e Grito anunciou sexta-feira, dia 17 de abril, às 7h30 da noite, live também do Tira e Grito, a banda de rock aqui do... Como é que caracteriza o Adolfo? É rock? É rock. Só rock? É rock. Rock, um country rock, né? Country rock, com violão e gaita, do Tira e Grito, essa banda de renome aqui no Sudoeste, uma das marcas do Sudoeste do Paraná. E nós, da Ação TV, vamos mostrar para você uma live também nesta quinta-feira. É o programa Live Show que começa nesta quinta. Paraná Blues se apresenta nesta primeira semana. Paraná Blues e o Bira com as suas 17 gaitas aí. Quem? O Gabriel Elvis e também o Birajara Freitas, o Bira, que estará aqui na Ação TV ao vivo e em cores nessa live show nessa próxima quinta-feira. Gente, nós também vamos? Isso. Vamos arrecadar alimentos através dessa, acho que a Onda Sul também, não é? Os demais órgãos de imprensa também devem arrecadar alimentos, arrecadar produtos de higiene e limpeza, enfim. Nós aqui na Ação TV faremos isso também através dessa live show que acontece na próxima quinta, às 9 horas da noite. Você, claro, é o convidado para assistir de camarote. Olha aí, ó. Olha o Bebeto Budinhac aí, ó. Nós com o prefeito Kleber Fontana e ele registrando a audiência, a participação. Mas a Bebeto, hein? Botou uma foto que eu vou te contar uma história, ó. Eita! Tá bom. Pronto, vamos embora agora? Acabou o programa, viu? Um grande abraço para você, uma boa noite, obrigado pela sua audiência. Quero mais uma vez agradecer aqui o prefeito Kleber Fontana por ter aceito o nosso convite, por fazer parte do programa de hoje, trazendo as informações que a gente trouxe para você aqui através da tela da Ação TV. Uma boa noite. É o quê? Podemos ir embora então? 8h43, hora da gente levar o sapatinho para casa. Amanhã às 7 da noite a gente está de volta aqui com o nosso Jornal Primeira Mão. Uma boa noite, tudo de bom e até amanhã. Tchau! A Cressol entende que por meio da cooperação é possível superar esse momento. Assim como você, empreendedor, nossa preocupação é com a saúde das pessoas e empresas. Sabemos da importância de honrar o compromisso com cada família e fornecedor que depende de nós. A Cressol quer ser parceira do seu negócio com linhas de crédito adequadas a cada situação. Estamos à sua disposição nos canais digitais e no contato direto com nossos gerentes. Cressol, compromisso com quem coopera.
O lugar certo para assistir aos jogos do Marreco Futsal é no Pátio Barley, um ambiente agradável para torcer com os amigos. O Pátio Barley tem cerveja gelada, comida de qualidade e um ótimo atendimento. E também aquela música ao vivo especial para animar a sua noite. O Pátio Barley ganhou o prêmio de destaque do ano do Jornal de Beltrão na categoria Bares, Cervejarias e Pubs. Venha curtir com os amigos o seu Happy Hour no Pátio Barley, que fica no prolongamento da Júlio Assis, em frente a Cressol Bazer, em Francisco Beltrão. A Vidal Revestimentos quer fazer parte de momentos especiais para você e sua família, ajudando a tornar o seu sonho uma realidade. Aqui você encontra um grande mix de produtos das melhores marcas e sempre com preços especiais e pagamento facilitado. Temos os melhores prazos no cartão, cheque ou carnê com parcelas fixas. Faça-nos uma visita e conheça nosso showroom. A Vidal Revestimentos aceita o seu veículo como forma de pagamento. Vidal Revestimentos, revestindo sonhos, transformando ambientes. Francisco Beltrão precisa de você para vencer o Covid-19. Não deixe coronavírus circular em nosso município. Fique em casa. Só saia se realmente for necessário. E cuide bem dos idosos e pessoas com doenças crônicas. A Prefeitura criou o cordão sanitário nos acessos da cidade e decretou a suspensão de várias atividades, mas permite o funcionamento de farmácias, postos de combustíveis, supermercados e outros serviços essenciais. O problema é sério e não podemos brincar. Todos em defesa da saúde e da vida. Vamos todos fazer nossa parte. Prefeitura de Francisco Beltrão. O melhor daqui é a nossa gente. A internet caiu e eu vi que a sua é muito boa. Teria como você me emprestar ela rapidinho? Espera um pouquinho. Isso aqui é uma capa? Tu é um super-herói? Ai, só um pouquinho. Oi, amor! Ai, que maravilha! Nossa, super adiantado! Antenete Telecom, agora com planos de até 150 MB.